O terrorismo é como a calvície precoce, ataca pela calada. O meu nome, já vocês sabem qual é, eu sou o Hernani Carvalho e hoje vou ensinar ao senhor telespectador a reconhecer um terrorista e a distingui-lo de um, sei lá, de um indireito. Este é o meu manual de caça ao terrorista. Epá, ó Júlio, e não digo mais nada. Para perceber melhor aí em casa, tenho aqui junto de mim Palito Piloto com um turbante de Daesh na tola. Isto é uma toalha de um bidé e como é turco é lá da terra deles. Também veio a mulher rural para satisfazer Palito Piloto numa das suas fantasias sexuais, que é dar uma queca em pleno voo, ou seja, ir-lhe ao pito. Para o clube eu não caio, porque tenho terça-feira médica dos olhos, que é uma consulta que eu já marquei em 1999, em janeiro. Relaxe, aqui o Hernani Carvalho tomou conta da ocorrência. Lição número 1, senhor telespectador. Os gandas moliantes não são como eu e a Júlia, que levamos na mala abrilhantador para os dentes e truzes. Epá, e não digo mais nada. Oh, Palito Piloto, quem é que fez a sua malinha? O meu vizinho, o Ai Ai Med, que é uma joia de pessoa, ele monta bombas na garagem e para destá-las faz explodir as vacas. Então, oh, Palito Piloto, e o que é isto? É algo a pé. Mas que eu desidrato em altitude, então a minha cunhada diz-me assim, já se desidratas. Bebe algo a pé, parece que anima mais a pessoa. Oh, mulher rural, não pode, ou bebe tudo aqui, ou então lixo com ele. E epá, oh Júlia, epá, não digo mais nada. Tempo que eu não bebia assim tanto de penalti. Desde ontem, desde a seguir à missa, do meio-dia. Bem, senhor telespectador, o terrorista gosta da música tipo gato entalado nas portas de um poliban, o metal. Tem metais? O cinto serve? Não tenho, não trouxe, que é assim. Oh, Palito Piloto, esvazie os bolsos. Olhe, senhor telespectador, um corta-unhas pode seccionar a asa de um avião. Epá, hoje eu não digo mais nada. Amigo telespectador, esteja atento ao que lê o Artolas de Lado. Se lê a Bola, é do Benfica. Se lê o Expresso, é o Dr. Pinto Balsemão. Se lê o Gustavo Santos, é o próprio. Estás a perceber, Júlio? E não digo mais nada. E é assim, senhor telespectador, graças ao meu know-how, ao meu savoir-faire, ao meu aikido, Palito Piloto e a mulher rural podem embarcar, descansados, rumo ao Aeroporto Internacional de Rio Tinto. O senhor Hernani, parece que desta vez se enganou. Mas a gente não leva mal, não. Eu sou mesmo um terrorista. Eu inscrevi-me na net porque diz que o DS é bom para sacar gases. Morto ao bechamel! Esta parte não sei bem porque eu só comecei a formação ontem. Ai, que bem. Oh.
Mas que estão a levar, parecia tão bom moço, era bom, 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 bom. Nem me tira da ideia, chora, Nani, quem é terrorista? É o filho dela, digo-lhe assim. Ah, secundina, não passas de um terrorista. Bem, senhor telespectador, a conclusão disto é a seguinte. Só uma pessoa capaz de me ensinar a aprender com os meus erros, essa pessoa sou eu, é Hernani Carvalho. Vou ter que ler eu próprio o meu manual. Epá, e ó Júlio, eu não digo mais nada.